Agora a gente tem que ver como deixar... Não assim. Tá, eu tenho que botar no... Ah, eu já sei! O que tu vai fazer? Pra barrar tuas mãos atrás. Ai, amor, eu vou ficar quieta. Vem. Para. Ei, seus bagunceiros, tudo certo com vocês? Não. Como é que faz a mão? Eu não lembro. Eu puxo ela tipo pra cima. Pode Assim. ser aí. Não, mas falta vocês, mas tu sabe que é vocês. Isso. E antes de E aí eu faço tipo assim. Como? É tipo. Não, eu faço tipo. Fecha ela. Entendeu? Que? É isso! Entendeu? Não, tu nunca fez Ai, sim! Eu vou olhar o vídeo teu. Não, Amor, amor! tu nunca fez isso. Vamos! Tá inventando. Não! Eu tô com calor nesse moletom. Tá, tu quer tirar? Acho que sim. Eu só tenho um buraco aqui no bolso. Como é que eu vou? É na tampa da câmera. Mas como é que vai tirar? Não tem como. Não. Cadê o óculos? Meu óculos. Ninguém sai. Juliana! Eu tô de pijama. Então esse vídeo tá sendo feito de pijama. Amor, como é que tu faz com a mão? É tipo... Tu nunca fez isso! Sim! Não. Se você faz tudo certo com vocês. Vocês... Para! No vídeo de hoje... no vídeo de hoje a gente vai fazer um brownie de micro-ondas, porque aqui não tem forno. O que é isso? É um forno? Então a gente vai fazer, só que com as mãos da outra. Eu tô com um cachorro aqui do lado, encosta aqui. Não! Vai pra cá. Não, mas não! Aqui na cara, da mochila. Aqui. Então, antes de qualquer coisa, você se inscreva no canal. Porque tá o link aqui, eu escreva-se. Não, não tem link de inscrever. Tá, tem um pouquinho que aberto assim, ó. Tô me olhando, só tem só um. Você deixa o seu like, você deixa o sininho ativado, faz o sininho. Você não esquece comentar, não esquece de virar membro. A gente tá numa época... R$7,99. É, porque a gente tá numa época muito... Acho difícil, triste, baixa a cabeça. Muito triste. Eu não consigo virar. Então a gente precisa muito da colaboração de vocês, virando membro do canal e também confere a lojinha online. Agora vamos começar. Tem o link da lojinha aqui embaixo e todas as redes sociais, me segue lá pra acompanhar tudo. Tu Fala eu? isso. Tu sempre fala. Ah, é verdade. A Maria do meu óculos. Ó, tá. Não. Pega no meio. Sim, mas eu queria botar bem no meio dele. Tá. Isso. Au. Ok, vamos lá. Vamos começar. O que a gente tem que começar? Tá, mas tem que pegar o pote. Bota o pote aqui no meio. Tá um pote, tá? Agora pega o ovo. Tá, eu não tô enxergando. É aqui. Agora a gente vai Tem que ver se tá podre aqui. Não, Peca! Tá tudo bem. Como é que eu vou quebrar o ovo? Ó. Ela tá muito longe. Não tá muito certo isso aqui. Aí, conseguiu? Já foi? Aí agora abre. Muito bem. Bota... Não, tu vai fazer o quê? Meu Deus do céu. Foi no lixo, eu tava catando pra fechar. Agora... Meu Deus, por causa do meu ovo. Ovo, vai. O que tem que botar depois? Pode ser o dedo. Vamos pegar outra. Uma xícara. Não saber. Pegou leite. É uma xícara de Darth Vader. Ah, não tá aparecendo. Isso. É quanto? Você bota o leite. Leite. Oh, yeah. Muito bem. Agora tem que mexer. Não tinha que ter mexido antes do ovo, não? Não, tinha... Por que tu mexe com isso, né? Tu mexe antes? Ah, por quê? Pra ficar mais gostoso. Senão ela demora pra... Isso, muito bem. Isso é muito especial. Eu tô chegando. Ah, não tem problema. Tá, pronto, pode parar agora. Agora eu vou pegar minha... Tu só tem coceira aqui atrás. Você acabou tentando na minha cara e no meu nariz. Agora a gente vai pegar uma coisa muito perigosa, que é a tesoura. Estica aí. Ajeita você. Sem ponta, só se tiver um adulto junto. É, ainda que não tem adulto. Então... Aí tu abre. A gente não tá sendo...
É patrocínio nosso, que eu acordo de madrugada querendo brownie. Sempre. Tu vai derrubar isso aqui, eu tô vendo. Vai. Meu Deus, por detalhe, não foi fora. Tu bota tudo de uma vez? Tu bota quanto? Eu vou aos pouquinhos e vou mexendo. Agora. Não cheiro nada. Agora a gente tem que mexer. Isso. Bota a musiquinha. E a margarina? Aê! É depois? Pode ser, né? Então vamos botar. Mas que eu já não lembro. Calma, respira Onde fundo. tá? Tá aqui. Margarina. Quanto margarina? Um pouquinho. Mais um pouquinho. A embalagem diz que diz 3 colheres, mas é muito. Vai ficar muito gorduroso. Não é pra te olhar, tu tem que ir no desafio. Eu tô tentando ler a embalagem, tô olhando pra câmera. Diz 4 colheres, mas muito. Vou botar. Tu já faz a receita. Ah, bom. Blim, blim, blim. Acho que vou fazer botar mais leite, porque eu acho que não tá duro. Não, é que tu fez tudo de uma vez, eu faço aos poucos. O nome deu dica, né? Eu tô vendo. Caiu tudo pra fora. E... E aquela música? Sanduíche, é maçã. De quem que é essa música também? Do teu vizinho, ó. Não, meu vizinho canta ela. Vai lá! Academia, academia, academia. Gente, meus braços estão se alongando. Só um pouquinho. Tá tudo bem. Genial. Deixa eu experimentar. Porque eu não tenho enxergo. Não, vai lá pra frente assim, senão... Ah. Ah. Ah, Ah. tá. Uhum. Peraí que eu deixo eu me limpar. Deixa eu me limpar. Delícia. Que delícia. Ah, não. Ai, eu acabei de tomar banho. Essa não é tua. É. Mamãe. Gruda meu Como é cabelo. que tá? Gruda meu cabelo. Onde? Olha só, tem um C atrás de mim. Peraí, abre um pouquinho. Que deve ser muito fácil. Tá ótimo. Agora Errei. a gente vai botar no micro-ondas o Eu acho que garfo. tem que mexer mais, não? Então vamos mexer mais. É porque senão vai grudar tudo ali, não. É verdade. Vai comer. Eu sou inteligente. Eu não fiz o contrário. Agora a gente vai colocar no micro-ondas. Eu quero saber. Eu vou ter que descer contigo? Pera. Só vou dar minha perna. Não, amor. Não. Como? Pera que eu vou... Aqui, ó. Me ajuda. Mas eu não consigo. Câmera de 5. Bota 5 e aí depois, ver como é que fica. Bota 5 Deixa eu minutos. ver por cima. Acho que tava com toda a calcinha dentro. E agora tem que esperar 5 minutos. Meu Deus! Por isso, como é que tu tá assim? Ai, as minhas mãos! A ombra, não sei o que tá sendo tanto. Eu vou me limpar. Pronto? Meu Deus, eu vou ter que tomar banho. Já tomou banho? Meu Deus, vai. Meu cabelo tá, ó. Eu não acredito que tu vai fazer eu lavar o cabelo. Eu vou Não, tomar, tá? precisa. Não precisa, eu vou dormir. Cara, como é que você já tá? Ah, eu sou uma pessoa muito descuidada. É bom e importante limpar. Limpem o rosto. Skincare. Skincare, meninas. Mo... Não tô chegando nada, né? Sabe? Não, o negócio é que eu tenho que enxergar.
Bom, meninas, assim, agora pega outro papel que esse aí tá mais sujo que a minha cara tava, pra ficar bonitinho. Lava de novo e limpa. Tu cuspiu! Mano, tá muito sujo. Ah, sério? Eu vou ter que tomar banho, galera. O que aconteceu? Aqui caiu, acho que da minha cara. Ah, amor! É tu mesma. Ah, Ana Júlia! Faz um tiro, sabe o Rex? Ai, muito! Eita, Cuidado! Que as minhas mãos doem! Ah! E agora? que bonita. Morta, derramando. Ai, eu não tava vendo. Ó, e ele tá praticamente pronto. Só tá um pouco ainda, mas é só esperar. Pode botar mais um pouco. Fudeu. Não, fudeu não. E assim a gente termina o vídeo. Ela me sujou mais do que qualquer outra coisa. Bye, bye. Se inscreve no canal. Tudo de bom. Tchau, vamos embora. Vamos sair. Tu fala assim, ó. Que otária, cara!